Cadê a tartaruga? Por mais estranho que possa parecer, resolvemos passar o 7 de setembro em pleno feriado no Pier. Mas a gente tinha um bom motivo para isso. Era o feriado do encontro da BVC. Não qualquer um, mas um encontro de 15 anos. Mal chegamos, conhecemos o Henrique do Gentileza. E pudemos ver que seria um final de semana recheado de gente que dividia as mesmas paixões que nós, pelos barcos e pelo mar. A programação estava bem intensa, cheia de palestras que a gente queria ver. E já logo começou com uma super emocionante, a da Fri e do Jadir, que levaram 26 anos para construir um veleiro e acabaram criando um projeto lindo para levar mulheres com câncer para velejar. Uma história de puro amor. Nos divertimos com a palestra do Juque e do Alan e aprendemos bastante sobre as velas e as inovações da North Sails. Conhecemos o projeto Sailing Sense, um projeto super emocionante, e ainda pudemos ouvir as histórias das 5 voltas pelo mundo do Aleixo Belov. Então acabaram-se as viagens solitárias que eu fiz sozinho. Eu ganhei um pouco mais de dinheiro e eu podia comprar apartamento para alugar, comprar uma fazenda de gado, como o meu amigo Gabi, fazendeiro lá na Suécia, não é, meu amigo? Na Argentina e na Suécia. Mas eu preferi fazer um veleiro escola, porque eu fui muito feliz no mar e queria dividir essa felicidade com os outros. Eu achava que era muito egoísmo. Eu ter passado tão bem e agora que eu podia, tinha chance de chamar os jovens brasileiros comigo. Sim, velejador gosta muito de mar e muito de vento, mas a gente adora uma boa festa. E essa logo vimos que era preparado com todo carinho para juntar velejador do Brasil inteiro. Esse menino vale ouro. E a gente aposta nele. Não por patrocínio não, porque daqui a 20 anos eu quero velejar, vou estar velho, e você tem que me levar para passear. Essa que é a intenção da realidade. Entendeu? Falar de sérios e obrigado. Aê, cara! Parabéns! A ABVC é a Associação Brasileira de Velejadores de Cruzeiro e eles têm um calendário que promove uma série de iniciativas entre encontros, velejadas, clínicas de motor de popa, clínicas de salvatagem, enfim, uma série de iniciativas feitas para ajudar na navegação, juntar pessoas que têm o mesmo interesse e, principalmente nesses encontros, reunir os amigos.